Opa, Jurandir, beleza? Vem cá, tá sabendo da promoção Salário de Maior? E o prêmio é um salário de 100 mil reais por mês, durante um ano, velho. Aí, você ouviu? 100 mil reais por mês. Ah, é, né? E ainda tem mais de 1000 sorteios de 500 reais. Pra concorrer é mole, é só comprar qualquer produto IOC e cadastrar o código do cupom fiscal no site. Oh, quanto mais produto você comprar, mais chances tem de ganhar, pô. Promoção Salário de Mãe IOC. Participe. Nós é mãe também.